Estamos começando o seu canal legal hoje com a galera, terça-feira. Não vou nem dizer o dia, porque depois a gente vai reprisar, né, bicho? Vamos deixar de ser o dia. Mandar um abraço pro pessoal, meu amigo Ed Gama, o Dandan, certo? E a gente tá aqui com a galera da Barca, daqui a pouco eles vão começar a cantar. Mas o Flavinho passou um áudio e o Dandan, o pessoal, todo mundo tá insistindo para chamar aqui a... Qual é o nome da mulher? Cátia Souza. Cátia Souza, né? A diva do... Vamos escutar só um pedacinho aqui. Aí vem aquela pergunta. Todas as mulheres ficam à procura do homem ideal. Até eu, a diva, procura o homem ideal. Então, é assim, ó. Só quero um homem que me dê carinhos e viva só pra mim. Em breve, Diva Show é o pipoco do trovão. É carga, patrão. Me aguardem. Tá solteiro. Tá solteiro, quem quiser, viu? Aí os caras dando em cima. Mandar um abraço pro pessoal do... Porque ninguém assiste, né? O hashtag. Tem até um... E o problema, bicho, como disse nosso amigo Ed Gama, coitado do Léo, quer aprender a imitar e não consegue, né, bicho? Aí ele tenta imitar. Aí o que eu gostaria de pedir ao Léo, que quando ele for apresentar, fazer uma imitação, ele coloque embaixo o que é, quem é que ele está imitando, que a gente não sabe. Como disse o Ed, o cara tem um trabalho da boca para criar um personagem, ele vai lá e estraga com a imitação dele. Ele imita o Faustão, a gente pensa que é Maria Gabriela. Ele imita é tudo troncho. Sem contar que é chumbeta do programa, não, bicho. Pega lá só para fazer, como os caras disseram, né, os apresentadores disseram, não, pô, ele é chumbeta, ele lá ele só faz um quadrozinho para... Beleza, e aí, galera? Massa? E aí, tranquilo? Pode ter com música nova, né? São duas autorais. Vai lançar uma aqui, inclusive. Vamos lançar uma aqui ao vivo hoje, falando de amor. Mandar um abraço pro meu amigo Elminho. Elminho, toda vez que ele faz uma música, ele vem correr para lançar aqui. Elmo Normandi, da banda A Moda. Mandar um abraço muito, muito legal pro pessoal da banda Canibal, que vai estar aqui sexta-feira, certo? Pro meu amigo Ed Gama, que está assistindo lá de São Paulo. Rapaz, ele fez um quadro aí dando susto na avó. Cara, eu ri demais, mano. Bom demais. Sim, explica aí. Aí você agora tá com CD, vai lançar CD agora, né? Ou já foi lançado ele? Foi não. A gente tá gravando e gravou tá gravando as faixas da gente primeiro, né? As músicas autorais. Certo. Aí vim lançar aqui hoje. Uma tá gravada já ali, a outra tá em fase de produção. Mas vamos lançar ela aqui em primeira mão pra vocês. Vamos lá. Esse aqui é que você é o... Esse aqui é o PH, guitarrista da banda. Tá comigo aqui. Beleza. Vamos de música então. Vamos de música. Vamos começar com a da banda. Baseado em fato real, viu? Essa história aconteceu com um amigo meu. E ele disse que... Contou a história pra mim, eu fiquei triste com o que aconteceu. Amigo meu. Bonhão. Aí eu fiquei sensibilizado e resolvi fazer uma música em homenagem a ele. Vamos começar devagarzinho pra galera entender como foi a história assim, ó. Eu tava na balada, rodando com os parceiros. Procurei a noite toda, mas não sente seu cheiro. Perdi a minha festa, só pra te procurar. Quando eu te achei, você já tinha quem beijar. E pode beijar, não tô ligando não. A barca vai ser minha, vai rolar a curtição. Eu já liguei pras outras minas, hoje eu vou me divertir. Quem chora é você quando olhar que eu parti. Chora, coitada, não tem volta mais não. Quando eu te achei, você estava em outras mãos. E as novinhas endoidou, virou na minha pegada. Comigo é assim, puxa a banda vaca. Um forrozão. Eu tava na balada, rodando com os parceiros. Procurei a noite toda, mas não sente seu cheiro. Perdi a minha festa, só pra te procurar. Achei você, já tinha quem beijar. Pode beijar, não tô ligando não. A barca vai ser minha, vai rolar a curtição. Eu já liguei pras outras minas, hoje eu vou me divertir. Quem chora é você quando olha que eu parti. Chora, coitada, não tem volta mais não. Quando eu te achei,
bom demais, velho. Foi isso aí que você... Foi. O cara chegou na balada, marcou com a menina, chegou lá, ela tava com o outro. Aí, não tem bronca, não. Isso acontece aqui? Nunca aconteceu uma coisa dessa por aqui. Rapaz, difícil aqui, Marcel. Difícil é o cara ir no banheiro, quando voltar, a menina já tá com o outro. Ela tá com a menina, já aconteceu várias vezes, certo? Eu quero dizer pro pessoal que não é, tem negócio de direito de resposta, não, viu? Vamos parar de frangagem, vamos ter outro programa lá e vocês vão falar as coisas. Não vai abrir para todo mundo isso aqui, não. Quem quiser assistir o programa, a gente, além de ter pelo iOS, né, tvmar.tv.br, pode assistir pelo Android e TVMar, pode assistir pela internet, gazetaweb.com, ou no nosso canal do YouTube, né, você assiste quantas vezes quiser, gazetaweb.com, esse aqui, você clica, tem um link automático, esse aqui é o nosso canal do YouTube, bota o endereço, bota aí, você vai lá, procura aí o programa, aí são todos os programas que foram ao ar da TV Mar, certo? Mas ali embaixo é o Pascoal, né? Pascoal, né? Dá um abraço, Pascoal, lá de Arapiraca, sucesso aqui com a sofrência dele. Ele agradeceu demais, porque diferente do outro programa, da gente pega em qualquer lugar mesmo, não só pega até a Centenário, não. Então, pega em qualquer lugar. A esposa dele estava assistindo lá na Piraca, tudinho. É, só ali a resenha, o pessoal já sentiu, assiste o programa. Eles fazem matéria na praia, ninguém que está na praia assiste, né? Então, beleza. Pessoal, conta aí como é o estilo. Vocês têm uma pegada mais de música antiga, né? É, a gente dá uma mesclada, né? Porque essas músicas já todo mundo pede, todo mundo gosta, no show, dá uma animada. Mas o repertório da gente na base de 30 músicas e é dividido. Forró antigo, forró novo, a gente toca de tudo. O que agradar o público, a gente tá tocando aí. Boa. Então, essa foi a primeira que você gravou, né? Essa é nossa, é. Tá gravada. Tem outra sua, né? Tem outra que vou lançar aqui agora. Que fala desse amor de hoje em dia, né? Música romântica, que não é amor... O amor de hoje em dia. O amor de hoje em dia é um amor que se acaba. É o amor, como tava falando na outra música, que o cara chega na festa, ela já tá com outro. Não, porque tem mulher que beija na boca e já volta logo o relacionamento sério. É, né? Eu digo, não deixa nem a minha não, pô. Agora o cara tem que começar um pouquinho, tem que demorar, tem que conhecer. Mandar flores. É? Amor do antigamente, né? É o nome da música. Vai gastar dinheiro. Tem um amigo meu que ele fez um beijo de namoro, aí disse, bicho, eu vou mandar um buquê pra ela. Disse, rapaz, não mande não. Porque, vê só, não é nem pelo caso da mulher mereceu, não. Porque se o cara mandar no primeiro mês, mandar no segundo, acontecer alguma coisa, o cara não mandar no terceiro, a mulher já vai estranhar. É. Porque você não mandou nada, sabe? Então é melhor o cara ficar quieto, deixar as coisas acontecendo. E o Joyce, nem como as coisas hoje tem que ser igualdade em tudo, a mulher também tem que se manifestar pelo sentimento dela, né? É. Então, vamos lá, vamos ver então como é que você acha que deveria ser o amor de hoje. Pelo menos o meu é assim, né? O seu nome tá novo, né? É, minha namorada. Dedicar pra ela essa música. Como é o nome dela? Maria Júlia. Boa. Vamos lá? Vamos. Mais ou menos assim.
Demais, bom demais. Eu queria agradecer aos meus amigos, ao Felipe Bassé, um brother nota 10, que estava comigo, tive um pequeno acidentezinho automobilístico, e ele foi lá me ajudar a levar o carro para casa, meu pneu furou, bati num postezinho. O estrago foi considerável, mas graças a Deus está tudo bem. Agradecer a todo mundo, ao Gabriel Lacerda, que ligou lá de Aracaju, ao pessoal, o Vinícius, que ligou para mim logo cedo, o pessoal, todo mundo. E o Bassé, que foi lá chegar junto, me ajudar. Fábio Zani, que toda vez que está aqui no Canal Legal, sempre veio aqui. O Dandan, que era da Tomara que Caia, né, na época do Fábio Zani, quando estourou já é Carnaval, que também vieram aqui, eram frequentadores assíduos do Canal Legal. Então, e o programa é assim, diário, a gente consegue manter qualidade, né? Logicamente que de vez em quando vem umas porcarias aqui, mas graças a Deus a gente consegue manter a qualidade. Tem um programa que é uma vez por semana, ninguém vê, ainda é uma merda. As datas surtam tudo, ninguém vai pra lá. Tem banda que foi chamada e disse, vou não, velho. Vou não, porque eu tenho mais o que fazer. No repertório você falou que tem umas viagens no tempo, né? Tem. Tem Mastruz com Leite? Tem Mastruz com Leite, tem. A gente gosta, né? De pega o sucesso dessas bandas, né? E também você pega um sertanejo novo, atual. É, toca a música nova e puxa pro forró. Puxa forró. É. Então bora. Vamos, como é que você abre o show? Com que música? A gente abre com o nosso conterrâneo, né? Mano Valdo. Boa. Vamos embora. Vamos de Balada do Vaqueiro, sucesso novo do Vaqueiro, que tá estourando pelo Brasil todo, né? Ao menos assim. E lá em cima do reboque já comprei a bebida, já liguei pra mulherada. Chegou o fim de semana, vou partir pra vaquejada. Vaquejada pro bar, do bar para o hotel. E na boiada sou carrasco, na cama sou cruel. O whisky, Red Bull e o bolo cheio de dinheiro. A mulherada fica louca na balada. E da vaquejada pro bar, do bar para o hotel. Na boiada sou carrasco, na cama sou cruel. O whisky, Red Bull e o bolo cheio de dinheiro. A mulherada fica louca na balada do vaqueiro. Muito massa, velho. Bom demais. Mandar um abraço aqui para o Helder, que está assistindo lá da Flórida. O Daniel Camerino. O tá aqui do Camerino Cursos, certo? Mandar um abraço para... Mandou o número aqui de... Se você quiser assistir o programa também pelo nossa fanpage, vai lá, essa aqui, Canal Legal com Léo Palmeira, pela internet... Pela fanpage aqui, segundo Lula Molusco, são 102.755 pessoas que estão assistindo. Lula Molusco, você não conhece? Lula Molusco. Tem até uma banda com. Você acertou aí com o Rivelino, né? Pra segunda? Confirmou, Rivelino? Já, fala. De onde é? Marechal. Pão de Açúcar? Pega não, hashtag lá. Pão de Açúcar, pega não. Mandar um beijo para a FAO Vasconcelos, certo? Que está assistindo o Canal Legal. Mandar um beijo para o Paulo André, lá de Jaboatão. Mandar um beijo para a Priscila Raíssa, que estão na Argentina, em Buenos Aires, né? Filha do Tonho Antunes. E todo mundo que assiste o Canal Legal, certo? E um abraço especial para a Luciana Almena, irmã do meu amigão Maurício Almena, que é a grande aniversariante de hoje, vai comemorar a data com seus filhos, com a família, né? Com os melhores amigos. Valeu, Lu. Beijo, fica com Deus. Vamos lá, vamos dar uma. Vamos dar uma que é certo mesmo. Bora do Henrique e Juliano. Bora. Bora. Cuida bem dela. Aquela menina sentada ali, com um olhar desconfiado.
confiado tão inocente. Já fui doente naquela mulher. Sei que agora ela deve estar olhando de lado, tão sem graça, vendo o presente e o passado, conversando o assunto que ela já sabia. Simbora, canal legal! Isso é meu único aviso. Se ela quis ficar contigo, faça ela feliz. Bom demais. Não, o programa é direto, não tem intervalo não. É, a Cátia Souza mandou foto. Cátia Souza mandou uma foto aqui para o nosso WhatsApp aqui. Tá no WhatsApp, é? Ela fez uma selfie. Sério, bicho, que ela fez essa selfie e mandou desse jeito mesmo. Não posso mostrar no ar, não. Então. Lembrando pra galera que mandar um abraço pessoal, os nossos. A gente tem patrocinador, óbvio, né, pô? Mas não é negócio de hambúrguer, não, aquelas pizzazinhas, não, que a troca por comida, não. Aqui o negócio é sério, tá? Então, pronto. Não vamos trocar negócio por comida, por hambúrguer, que ninguém aqui tá passando fome, não, né? Eu ganhei bem pra apresentar esse programa, mas fazia até de graça, não vou dizer, não vou negar. É, digamos, meu irmão, você tem que voltar, bicho. A gente tem que fazer outro programa daquele. E criou o quadro, a gente. Vamos falar mal de quem? É o nome do nosso quadro, criado por mim e pelo Ed Gama. Essa é a segunda música mais corna que eu conheço aqui. Porque o cara não gosta de mulher, o cara. A mulher. Pode cuidar bem dela, né? É, tipo assim, o cara quis a mulher, né? É como se eu tivesse apaixonado pela sua noiva e ela quisesse você, eu fosse pra você dar dicas. De como conquistar ela. Manter ela, né, pô? Porque a primeira, eu acho que é aquela Vida Fumê, do Bruno Marrone. Meu irmão, aquela é de cor, né? E tem aquela de Reginaldo Rossi, Vai Trair o Marido em Plena Lua de Mel. Não, essa aí é... Aí, eu vou dizer, viu? Não, essa aí também é. Mas o Reginaldo Rossi, o bom dele é que ele metia logo a cornagem no cara, né, pô? Essa daí ficou arrudeando, não, é questão de sentimento, é questão de... Vamos dar outra do repertório? Bora. Vamos de quê? Fala de amor, sou maior. Acho que eu estou gostando de você, mas você não percebe por quê. Eu vejo o tempo passando e cada vez me aproximando mais, mas você não percebe por quê. Inventa uma história, me diz qualquer coisa, mas fala comigo. Gosto de ouvir tua voz, olha teus olhos tão lindos. Ganhasse um abraço ou um beijo no rosto, para mim era tudo, tudo que eu mais queria. Mas como sempre, amor não deixa mudo. Queria poder dizer: te quero, te amo. Aonde está você quando eu te chamo? Queria poder dizer: te quero, te chamo. Aonde está você quando eu te chamo? Banda, você tentou puxar o estilo mais do Luan, né? É. Você, o formato que você deu pra banda. Uma coisa mais reduzida, né? É. Porque bota no carro, os quatro caras vão embora. Quando tiver show, a gente tá no meio. Legal. Você gostou do resultado do Superstar? Rapaz, eu achei meio injusto, sabe? Quem você tava torcendo? Pra esse agora, tá torcendo pros Gonzagas. Os Gonzagas? É.
Eles são de onde? São Aracaju? Da Paraíba. Paraíba? É. Porque o Guilherme lá de Aracaju estava fazendo uma divulgação muito forte para a gente votar nele, nos Gonzaga, né? Eles estiveram aqui em Maceió. Eles rodaram o Nordeste todinho, né? Eles estiveram aqui em Maceió, foram lá na Gazeta, porque esse programa aqui faz parte das organizações Anão de Melo. Eu sei. Eles foram lá na Gazeta, só que aqui no mesmo dia a gente tinha quem, meu Deus? Mofio, né? Foi direto Mofio. Quando Mofio tava bombando. Toda vez que o Mofio vem pra cá, bomba. Esse é o programa que mais lançou banda aqui em Alagoas. Lançamos Sabaque, a gente lançou... Ia lançar o novo Tomara Que Caia, mas o Dandan resolveu dar um tempo. E eu tô esperando a minha camisa, viu, Dandan? E o Caneco, você prometeu. Vê se vai ter mesmo um negócio lá, o um jogo lá contra o Sport. O Dandan tá fazendo uma excursão. Quando o jogo for aqui em Recife, vai ficar no mesmo hotel que o Flamengo vai ficar. Então, junto, todo o pessoal, mandar um abraço para o pessoal da Flaceó, que é a torcida do Flamengo, aqui de Maceió. Beleza. 102.755 por enquanto, vai aumentando. Mandar um abraço para o meu querido Mussi, que está vendendo a bolha imobiliária dos Estados Unidos, deu uma diminuída agora, está vendendo umas casas a um preço legal. Lá em Orlando tem uns condomínios bem massa. Né? Dá uma olhada lá, Mussi Tenório, vai lá no Instagram dele, tem cada casa massa. Né? O amigo meu comprou uma agora, comprou três. Um ele está usando e duas ele vai botar para alugar. Vamos dar música agora, vamos dar uma mais antiga. De antiga? É, aquela. Bora. O Ali Machui, né? É, aquela do Machui que você falou. Simbora. O cheiro da terra, o nevoeiro no quintal canta o galo e bota a sela no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou tocando minha vida ligada. Sou vaqueiro e muito apaixonado, eu sou forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e muito apaixonado, eu sou forró, vaquejada e mulher. O que vejo de belo no sertão é o gado comendo na colina, um sorriso na boca da menina e a beleza que tem seu coração. O meu forró é a festa de São João, Santo Antônio, São Pedro, São José. O meu vício você já sabe qual é, e me perdoe se estou pecado. Sou vaqueiro e muito apaixonado, o meu forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e muito apaixonado, o meu forró, vaquejada e mulher. Beleza, eu queria avisar o pessoal do grupo dos amigos do Flavio que para de postar essa foto do cara com a moto, que a última foto antes da moto ser presa. São três marginais aqui na moto. Eu vi. Você viu já? Vi. Pô, todo mundo já viu essa foto, vou estar aqui no programa para todo mundo ver, certo? Então não precisa mais postar não. Pelo amor de Deus, se postar, é só do grupo. Ontem foi postada só de tarde 175 vezes essa foto. Então, por aí, o cara tira que não precisa estar postando demais, não. Mandar um abraço para os aniversariantes de hoje, né? Pô, tem muita gente, muitos aniversariantes. Lembrando para a galera que sábado vai ter Intocáveis do Pagode. Dia 18 tem uma festa do Dia Mundial do Rock, que foi ontem, né? Sambô vai estar sexta-feira aqui no Maikai. E Boca de Forno vai estar sábado no Oráculo, certo? Hã? Noite Carioca. Boca de Forno em quem? Los Borates e Grigo. Grigo? Los Borates. Lá no... Vou dar um abraço pro meu amigo Wagner Tição. Tá bombando no Oráculo lá. E assim, show, sucesso mesmo. E assim, mandar um abraço também para um cara que lançou a dança do Bocinho, que é o meu amigo DJ Caroço. Tá até bom de você voltar aqui, né, cara?
A gente fez uma festa junto agora. A gente teve uma formatura junto com o Fernando, eu e o Fernando James. Tava ele, tava o pessoal do Coisa. Tava o DJ Adriel Caroço e o DJ Fernando. Galera, vamos mandar mais uma? Bora. Lembrando que quem quiser pedir a música... Como é o nome da música do Los Borati, que tá lá bombando? Príncipe Amor. Príncipe Amor, né? Príncipe Amor? Príncipe Amor. Você botou... Vê se tem do... Eu até anunciei do Amor, certo? Liga lá pra Gazeta FM, primeiro lugar, bombando. Um abraço pro Geleia, Falcão, Douglas, Dinha, Gilvan, todo mundo que tá assistindo. E que faz da Gazeta primeira colocada, 4 vezes na frente do segundo. E tem ainda o pessoal daquele programa, isso aqui, Chuchu. Ele fala um negócio como se ele não soubesse. Né? Ctrl-C, Ctrl-V. Saudade. Vamos de música? Bora, aproveitar pra mandar um abraço aqui pra galera, né? Pediram tanto abraço, bicho, que... É, graças a Deus. O cara esquece. Manda um abraço pra galera do Só Leitinho aqui, do grupo Só Leitinho. Só Leitinho? Só Leitinho, é. Porra, bicho. É do estilo Pombo Sujo? Como mais sonho, ou menos, mais ou menos. É o pior aqui do Marcelo. Mandar um abraço pra minha namorada, agradecer a ela por tudo e pra minha família que tá em casa assistindo. Dizer o Facebook da banda que é... Banda Barca Oficial. A Barca Oficial, Facebook... Você botou não aqui, né? Vai botar aí na telinha, né? Por que você não botou? A Barca Oficial, pra dar uma seguir lá no Instagram, que é Banda Barca, tudo junto, com 2 A no final. É, inclusive você mandou, e até a mensagem agora. Você postou, não foi agora no... Bora. Bota sucesso novo, né? Vamos lá. Já não quer mais fazer amor. A senadora Ada Mello, né, que também está assistindo o Canal Legal, ela pediu para avisar a galera aí, convidando todo mundo para dia 9, certo? Dia 9 de agosto, vai ter um grande show com o nosso queridíssimo Padre Fábio. Ele vai estar aqui no Canal Legal, certo? E vai fazer um show no Papódromo. O show, a renda do show vai ser revertido para a recuperação do Papódromo, vai ser um show feito lá, com a mesma estrutura que foi usada no dia que o Papa teve aqui em Maceió. Então, mandando ver, a Digama mandando um alô para vocês aí também. Beleza. Certo? Como é, rapaz? Os caras estão mandando o quê? Motoqueiro. Meu Deus do céu. É os caras da moto ainda. Não é outra moto, não é possível. Aqui é o motoqueiro da manhã. Lembrando que, para quem quiser ligar para ir lá para esse negócio, para essa viagem lá do Flamengo, para reservar logo o seu lugar, você liga para o meu amigo Dandan, 999-00-4663, certo? Então, é o número dele. E vocês... A gente pode fazer uma matéria, né? Marcar, levar o Canal Legal, fazer uma matéria com os jogadores lá, né?
Depende de tudo aí, Dudão. Depende da estrutura, depende da logística lá dos caras, depende se tem. Se o pessoal deixa, né? Porque eu encontrei o Felipe Massa no Marotel. Aí uma mulher reclamando que quando entrou no elevador. Quando ele entrou no elevador, a mulher entrou e ele saiu. Disse que só ia sozinho. Pô. Beleza. É, digamos, eu acredito que nem lá eles vão, viu? Nem lá eles vão. Galera, vamos mandar mais. Tem algum lugar que vocês estão tocando? Alguma casa? A gente tá. No momento fez São João, né? Agora tá fazendo festa particular, mas. E tá fechando uns eventos maiorzinhos agora pra esse mês que entra. Mês de agosto. Massa. Mês de agosto. Fechando no interior também, né? Rodando no interior aí. Divulgando pra ver o que é que. Beleza. Olha, queria mandar um abraço para meus amigos do grupo Lendas. Caio, Gabriel, Léo, Kleber, João. Lendas? Todo ligado, Lendas. Todo mundo. Só mito no grupo. É, bicho? Pô, vamos ver. É, vamos ver. Depois eu quero dar uma olhada. Vamos dar mais um, bora? Bora. Vou dar um abraço muito especial para um cara que eu tenho como irmão, que é o Flavinho, certo? Que para mim é um dos grandes músicos, acho que é a banda que mais toca em Alagoas, hoje, a banda mais toca de Alagoas, né? Não é só em Alagoas, não, é de Alagoas. Ele toca muito em Aracaju, toca muito. Se Deus quiser, a gente está indo para Recife, eu digo porque eu me considero fazendo parte da Mofio, e é um cara humilde, viu? É um cara humilde. Tem cara aí que não tem porra nenhuma. Tem uns programinhos. Eu tentei chamar os caras pro hashtag, mas eles não podem, questão de compromisso, daqui até 2017, né? Não tem vaga, ninguém vai poder ir, não, é isso? Então, tem falhamento, pessoal. Vocês vão ter que arrumar outra atração pro programa de vocês, que eles não podem ir, não. Então, a humildade do Flavinho é legal, pô. Ele tem o mesmo estilo do André, Andrezinho, André, bora, bora. Sempre que alguém tá no show, ele chama pra dar uma canja. É um cara que tem um coração enorme, assim como o Flavio. Então, tipo o The Boy também. O The Boy, no começo, quando o The Boy, não, o The Boy é safado. O The Boy, ele chama os caras pra dar canja, que é pra ele descansar, pô. Se o cara puder fazer o show por ele, ele agradece. Né, Lula? Hein, Lula?
A gente falando aqui que o Flavinho, ele sempre chama o pessoal pra dar canja. Ele disse, não, o The Boy faz isso também, né? O The Boy não, o The Boy é safado. Ele, ele bota os caras pra cantar no lugar dele. Sabe? Ele chega lá, o cara quer dar uma canja. Cadê? Canta umas 15 aí. Aí ele sai, vai no banheiro. Lá no Edson faz isso direto, isso. Pô. Flavinho não, Flavinho tem humildade, os outros não. Os outros caras são... Outros caras são... Tem nenhum... Vamos ver, a gente tem que, a gente vê a inteligência e a competência e o resultado de um retorno de uma banda e também de um programa pelo faturamento dele, pela audiência, pelas vezes que toca. A gente vê que é Morfeu, bicho, aquele Canoa Feve, a fila vai na Lagoinha para entrar. Mandar um abraço pro meu amigo Rinaldo, que fica lá, o Rinaldo, que treinava comigo, fazia judô comigo, foi segurança, tá fazendo a segurança lá do Canoa. É um cara que... cara que bomba. Dadan, amanhã Dadan vem aqui, certo? Amanhã o Dadan vem aqui trazer a camisa e o caneco, viu, Dadan? Quero o caneco também, certo? A camisa da Flaceó. Inclusive, esse ano veio com camisa regata, né? Tem feminina também, que é para dar pro pessoal do hashtag. Irmão, bicho, sucesso para vocês. Valeu. Eu tava vendo hoje na Fátima Bernardes, uma senhora que ela disse que hoje quem tava lá era o padre Marcelo, né? E tava um médico falando que tem uma coisa que ajuda as pessoas, a autoestima dela, é quando ela ajuda os outros, ela se sente bem. Tem pessoas, eu me sinto bem em ajudar. Então, quanto mais sucesso as bandas fizerem, melhor para mim. Esse é o foco do programa, certo? A gente dá chance a todas as bandas que puderem. Mas eu digo a todo mundo, bicho, façam o melhor que vocês podem, porque a gente tem mais de 800 mil pessoas assistindo por dia. Tem a nossa reprise, tem o YouTube que você fica lá eternizado. Você pode copiar o canal, botar na sua página, nas suas redes sociais e guardar lá, como fez todo mundo, como fez o Pascoal, como fez o doutor Ricardo Juiz, que foi aniversário dele hoje, pô. Um abraço para ele, o Juiz Forrozeiro, e está fazendo sucesso. Então, amanhã, Thiago, como é que eu vou dizer que é amanhã? Amanhã é surpresa, então. Galera, obrigado aí mesmo, certo? Valeu, Léo, pela oportunidade aí. Sucesso pra vocês, a música é legal. Um casamento, manda um convite. Telefone da banda. Cadê? Bota aí os contatos dos caras. Contato aí, ó. 99-618-1225. Pronto, isso. Liga aí, contata os caras. Pensando legal, né? Quatro caras aí. Nos tantos, vamos fazer um show aí legal pra vocês. Vamos terminar de quê? Vamos com o sucesso da gente. Bora. Embora. Beleza, irmãozinho. Valeu, Léo. Abraço todo mundo que tá em casa aí. Minha família, todo mundo. Alô, quebra-angulo, tô chegando, viu? Boa. Vamos embora? Vamos. Valeu, não galera. Amanhã tá de volta. Eu tava na balada, rodando com os parceiros na cureia, noite toda manhã, eu sinto seu cheiro. Perdi a minha festa, só pra te procurar. Quando eu te achei, você já tinha quem beijar. Pode beijar, mas não tô ligando não. A barca vai ser minha, vai rolar a confusão. Eu já liguei pras outras minas, hoje eu vou me divertir. Não chora é você quando olha que eu bati. Chora, coitada, não tem volta mais não. Quando eu te achei, você estava em outras mãos. E as jovinhas endoidou, virou na minha pegada. Comigo é assim, puxa a banda barca e chora, coitada, não tem volta mais não. Procurei a noite toda, mas eu sento seu cheiro. Perdi a minha festa só pra te procurar.